esse filme, né, que é A Vida Secreta de Walter Mitty. Bom, eu, esse filme eu coloquei na sequência que a gente foi vendo, né, porque eu acho que ele tem algumas coisas que estão em comum com as coisas que a gente viu nos filmes anteriores, né, mas também ele abre para novas questões. Então, acho que a gente foi escolhendo cada um dos filmes que foi escolhido, né? Até agora a gente viu o Matrix, o Show de Truman, o Novíssimo Testamento. Eles foram falando de alguns aspectos do desenvolvimento da nossa identidade, das escolhas que a gente faz na vida, da nossa opção por realmente fazer um caminho interno ou não, né? Colocando, acho que todos esses filmes falavam muito dessa opção, né, de ir para dentro, da autodescoberta, ou a opção de não ir, né? E bom, então, o Walter Mitty, ele vai falar, é um filme que vai falar bastante dessas questões, né? Então, esse filme, ele é estrelado pelo Ben Stiller, né? Mas ele também é o diretor do filme. E ele é um filme, assim, surpreendente, porque normalmente o Ben Stiller, ele é um comediante, né? Ele faz filmes, às vezes uns filmes, assim, bem água com açúcar, bem... Não sei se dá para a gente chamar de bobinhos, né? Mas assim, essa coisa da comédia um pouco mais rasa, assim, que não chama tanto a reflexão, né? E nesse filme, então, ele mostra uma face, né? Esse artista, ele mostra uma face muito interessante. Primeiro, eu acho que ele mostra assim que ele é um ótimo artista, né? Eu acho que ele consegue emocionar bastante a gente. E ele é um ótimo diretor, ao menos eu considero, né? Porque ele soube fazer um filme com um bom enredo, com uma fotografia bonita, com uma história super interessante. E o que eu acho que é bem interessante nessa história é que ela é realmente, ela tem alguns dados de simbolismo, alguns dados, inclusive, de homenagem ao próprio cinema, né? Então, ele faz em vários momentos, ele faz referência a outros filmes, né? E então, eu acho, assim, um filme bonito por vários fatores, né? E é um filme bastante inspirador no sentido de a gente poder descobrir, né, várias camadas de compreensão da mensagem que ele tem, né? Então, eu acho que ele é um filme eu acho que é daqueles filmes que pode servir para vários públicos, né? Então, para alguém que quer só assistir a Sessão da Tarde e ver um filme bonito, com paisagens bonitas, mas sem uma grande reflexão, é possível assistir ele desse jeito, né? Porque ele dá passagem para tu poder assistir sem refletir muito. Apesar de que as imagens dele são muito potentes, né? Ele tem essa possibilidade, mas, por outro lado, ele tem um nível de reflexão que a gente pode dizer que é mais superficial, que a gente pode analisar ele já com algumas mensagens que são bem motivacionais, né? Então, a gente poderia olhar esse filme enquanto mensagens motivacionais. E depois ele tem um conteúdo simbólico bem profundo, né? Então ele vai trabalhar sobre várias questões humanas que eu acho que são bem importantes. E por ter várias camadas nesse sentido, é que eu fiquei bem admirada, assim, né, com o diretor, que ele vai organizar, tanto vai fazer a atuação, quando vai organizar esse roteiro, a forma de apresentar esse roteiro e o conteúdo dele de um jeito muito surpreendente, de um jeito que para quem está disposto a pensar, ele é um bom instrumento. Então, é nesse sentido que eu quero trazer ele para vocês, né? Então, acho que a básica pergunta do Walter Mitty é o quem sou eu, né? Então, porque o Walter Mitty é um cara, né, que ele teve um pai muito emocionante, né? O pai dele era um cara que certamente incentivava ele a ser quem ele é, né?
Então, até um determinado momento da infância dele, o pai ajudava ele ele tinha o sonho de ser um skatista, ele sabia andar super bem de skate, então o pai dava maior força para ele, o pai incentivava ele a ser ele mesmo. Ele usava um cabelo moicano, todo colorido, né? E o pai dava maior força para ele fazer isso. O pai também deu o livro de viagens, a mochila, né? Desejando a ele que ele pudesse ter uma vida super aventureira e pudesse se jogar no mundo, né? E ser ele. Mas o que que acontece? E o pai dele morre, né? E daí ele fica super impactado com essa morte, né? Eu acho que tem um luto aí que não fica evidente no filme, mas tem uma coisa dentro dele que morre quando o pai morre, né? E é como se ele desistisse de todos aqueles sonhos em nome de assumir um lugar no, do pai, né? Mas a forma como ele assume o lugar do pai é extremamente rígida, né? Então, a gente pode dizer que de um jovem, né, ele era um pré-adolescente quando o pai faleceu, ele vai e diretamente ele envelhece, né? Ele assume uma postura rígida de vida, onde ele se sente responsável pela mãe e pela irmã, né? E tendo que sustentar essa mãe e essa irmã. Então, daí ele vai lá trabalhar numa lancheria, né, numa lanchonete, e acaba se adaptando e ficando, né, até que, bom, a gente vem a conhecer ele já, né, trabalhando no, no, na revista Life, né, dentro do laboratório de fotografia, né, revelando fotografias que vão servir para as capas das revistas, para a ilustração das revistas Life. E ele vai fazer isso justamente num momento de transição da própria revista. Então, esse momento de transição não é somente um momento de transição da revista, mas é um ele é esse momento de transição da revista, ele é um momento de transição do mundo, né? Um mundo que está se tornando um mundo digital. É um momento de transição para todas as pessoas que trabalham ali, né? Porque como bem trouxe, eu acho que foi a Karina que falou disso, a Sandra não me lembro mais, não foi a Karina, que a questão de o quanto dentro da empresa, assim, parecia que aquelas pessoas que se dedicaram à vida, né, não valiam mais nada dentro da empresa, né? Então tem todos esses momentos, esse momento de mudança que gera uma crise, né? Que um pouco que desperta ele, né? O que que acontece? Durante todos esses anos, e foram muitos anos que ele ficou trabalhando escondido, né? Em trabalhos onde ele não era instigado para ir para fora e viver as aventuras que ele sonhou como adolescente, ele substituiu isso, ele foi se tornando um cara super tímido, né? Um cara que não se apropriava da própria existência, né? Com muito medo de existir. E então ele fica como que preso, né? Nessa jaula que ele mesmo criou, né? Mas aí o que que acontece? Daí o filme tem vários momentos onde ele sai, né? Ele sai daquela jaula por meio da imaginação, e daí ele se imagina outra pessoa, né? Uma pessoa que é capaz de. Que é um super-herói, na realidade, né? Ele se imagina um herói que é capaz de responder ao mundo, de conquistar a mulher que ama, que é um cara que sobe montanhas, que dá limite para as pessoas abusivas, né? Então, e é tudo que ele não consegue fazer, porque ele é super tímido, porque ele é aquela pessoa que ninguém consegue nem ver dentro da empresa, né? A postura corporal dele. Os ambientes, a gente vai olhar no início do filme que os ambientes que ele vive, né, são ambientes super sem graça, são cinzentos, né? Então o cotidiano dele é sem graça e a única ruptura que tem desse cotidiano sem graça é esses momentos um pouco delirantes onde ele sai do ar e entra nesse mundo imaginário de aventura, né?
Então, aqui, daí tem esse bonequinho, né? Esse bonequinho que aparece num determinado momento do filme, que a irmã dele traz para ele, né? Que lembra dos brinquedos de infância dele, né? Então, ela dá esse brinquedo, devolve a ele, né? Porque o que que acontece? A mãe tá mudando de casa para uma casa menor, né? E então eles estão reorganizando as coisas, jogando um monte de coisa fora, porque não cabe num apartamento novo. Então ela traz esse bonequinho, né? E é interessante esse bonequinho porque ele tem os braços deles esticam muito, né? E tem várias cenas do filme onde cada um pega de um lado um braço e começam a esticar, né? Então, eu acho que isso fala um pouquinho da situação que ele vive, né? Esse ser, né, que fica entre uma obrigação que é autoimposta, mas que não tem nada a ver com ele, né? Então, ele fica na crença de que ele precisa deixar todos os sonhos dele para sustentar a mãe e a irmã, né? Então, que ele precisa ser um homem compenetrado, um homem sério, e na realidade ele vira um que a gente pode chamar de cênix, né? Ele vira um velho, né? Ele fica um homem muito, mas um velho não no sentido de sabedoria, né? No sentido de um velho sábio que viveu um monte de coisa e que tá na, né, tá num lugar de ver o mundo a partir da experiência, mas o velho no sentido de uma postura muito encolhida, com medo, né, com dificuldade de enfrentar a vida, de sair, né? Então, um cênix nesse sentido, né, um pouco deprimido, um pouco assim com falta de ganas de viver, né? Aliás, ganas de viver ele tem, mas assim, com falta de energia para quebrar com alguns padrões que, na realidade, a gente vai ver durante o filme, são padrões internos, né? Então, existe um grande conflito entre esse ser, né, que quer um monte de coisa, e a necessidade envolta em crenças de como suprir essa necessidade. Porque ao longo do filme a gente vai ver que na realidade a mãe e a irmã jamais exigiram dele que ele cumprisse esse papel, né? E as duas continuaram vivendo as suas vidas, não, elas continuaram fazendo as suas coisas. A irmã dele inclusive era atriz, né? E era uma atriz que queria muito, inclusive, não se importava de fazer um papel secundário, né? Desde que aquele papel tivesse um sentido para ela nas atuações dela, né? Então, é interessante que ele criou essa realidade, né? Onde ele se submete a algo que ele acredita na realidade, né? Que ele mesmo criou. E daí esses sonhos dele, né? Esse sonho acordado que ele tem o tempo todo, né? É como um chamado da alma dele, né? É um chamado que diz assim: olha, eu quero viver coisas, eu não posso ficar aqui parado, né? Como coadjuvante da minha própria existência, né? Um momentinho que eu vou tomar um golinho de água. E daí, então, eu acho que isso está muito simbolizado pela Sherry, né? Que é a mulher pela qual ele vai se apaixonar, que é uma colega de trabalho, e que ela, como a maioria das pessoas lá no escritório, não consegue nem perceber direito que ele está lá, né? Mas que ele se apaixona por ela. Inicialmente no filme ele não tem coragem de falar com ela, daí ele tenta fazer essa aproximação, apesar de ver ela, ele todos os dias, né? Ele vê ela todos os dias, ele tenta fazer a aproximação via uma rede social, daí não consegue, né? Então tem toda essa coisa também que o filme mostra, claro, é um filme mais antigo, então a gente hoje vive isso com mais intensidade, mas naquela época já tinha isso muito forte, né?
essa coisa de se esconder atrás de um personagem que se cria dentro de uma rede social para não interagir diretamente, né? Então acaba isso reforçando, né? Essa coisa de estar tão para dentro que eu não consigo me relacionar de fato, né, com as pessoas. Mas, de certa forma, se a gente entender todos os personagens como uma parte dele, né, como uma parte de uma mesma pessoa, ela tem uma forte. Ela significa a alma dele, né? Ela faz o chamado da alma. Ela, desde o início, vai chamando ele para algo que era maior, que algo que ele não queria, essa paixão que ele tem por ela, né? Ele representa um pouco uma paixão de algo que está dentro dele, né? Algo que ele precisa encontrar dentro dele. E a gente pode chamar aqui de alma, né? Ou ânima. E daí, então, também a gente vai encontrar dentro do filme esses aspectos predadores, né? Que ele é vítima dentro do escritório de novos personagens, que são as pessoas que estão fazendo o processo de fechamento das edições em papel para entrar nas edições virtuais. Então, principalmente esse rapaz que está em primeiro plano, né? Ele vai ser a pessoa que comanda esse processo. E só que ele é absolutamente destrutivo com o Walter Mitty, né? Então ele fica pegando no pé ao máximo. Ele evidencia, né, a timidez do Walter Mitty. Ele faz coisas terríveis, né? Ele está fazendo coisas terríveis com toda a empresa, mas ele vai ter um foco especial com o Walter Mitty, né? Ele sinaliza muito a timidez, a falta de ação do Walter Mitty, mas, ao mesmo tempo, a gente vai ter o episódio onde o Walter Mitty que vai cuidar da última capa da revista, porque ele cuida das fotos das últimas e monta as capas da revista, né? Então, a última capa da revista Life que vai sair em papel, o Walter Mitty tem que fazer, o fotógrafo manda o negativo para ele revelar e ampliar e desaparece, né? Então, o que que acontece? Ele começa a ter que se relacionar diretamente com esse aspecto que é predador dentro dele, né? Então, se a gente novamente pensar em todos os personagens como parte de uma única psique, né? A gente vai ver esse cara, né, como um aspecto muito predador, né? Muito boicotante, né? Mas ao mesmo tempo, como isso acontece sempre, esse predador ele acaba incitando também o Walter Mitty à ação, né? Ao mesmo tempo que ele nega a identidade do Walter Mitty, ele vai acabar incitando, jogando o Walter Mitty na necessidade de fazer algo. E nessa necessidade de fazer algo, ele vai se reencontrar. Então, e daí a gente tem todas a coisa da ilusão das redes sociais, né? E ele chega a um ponto, né, o Walter Mitty, no início do filme, de pedir auxílio, né, para o suporte da rede social, porque ele não consegue dar um like para essa menina, né? A menina que ele está apaixonado, né? Então, que era uma coisa um pouco absurda alguém, né, fazer o contato com a rede social por causa disso. E milagrosamente tem uma pessoa atrás da rede social, né? Então também a gente vai ver durante o filme todo o processo, né, de aproximação dessa pessoa e de saída dessa virtualidade para encontrar realmente um ser humano atrás desse suporte, né? Que realmente tem algo que tá falando, que está sendo falado aí, né? Então não vou contar toda essa história, mas assim, sim, pouco a pouco ele vai conhecer, né? Conhecendo tá cada vez mais próximo da pessoa que dá o suporte para ele na rede social.
né? Que é esse cara aqui. Então, e também tem a revista, né? Então, a revista, ela é a revista Life, então tem uma mensagem aí, né? E daí a gente vai ver qual é o lema da revista, é ver o mundo e os perigos que virão, ver por trás dos muros, chegar mais perto, encontrar o outro e sentir. Este é o propósito da vida, né? Então, esse lema, ele vai estar permeando todo o filme, né? Então, o filme é o resgate desse valor, né? E é interessante porque tem um momento, uma cena no filme, onde o Walter Mitty pergunta para aquele rapaz, que agora eu não me lembro o nome do personagem, que está fazendo o fechamento da revista em papel, né? Ele diz assim, mas tu não sabe o qual, ele pergunta qual é o lema da empresa, né? E o cara fica atrapalhado e ele acaba dando o lema do McDonald's, né? E daí ele diz assim, nossa, né? Como é que pode alguém que vai dirigir a empresa, que vai assumir, não saber, né, o lema da empresa? Não saber o propósito que fez com que todas aquelas pessoas que ele está demitindo se unirem à empresa, que era muito mais do que simplesmente o receber o salário no final do mês. Então, tudo aquilo tinha um significado para aquelas pessoas, né? Então, eu acho que esse filme, esse lema da revista, ele vai perpassar por todo o filme e ele é a própria história do filme, né? Então, resgatar esse propósito, qual é o meu propósito, o porquê que eu estou aqui, né? E bom, a capacidade de correr riscos para descobrir isso, né? Então, sair daquela posição cômoda e ir para o mundo, ir para dentro da gente também, né? E fazer o processo de autodescoberta. Então, aqui desculpe que eu não consegui a foto do laboratório que tivesse mais qualidade, então ficou assim um pouquinho feinho, né? Mas é o que eu consegui. Então, é interessante porque o Walter Mitty então, trabalha, ele é diretor da parte do laboratório, e o laboratório é um subterrâneo, um lugar fechado, né? Um lugar, claro, para revelar as fotografias tem que ser um lugar escuro, né? Então, e é muito, eu acho que a metáfora de revelar o negativo, né? Então, é uma metáfora muito potente essa, né? Porque ele trabalha com revelar algo, ele trabalha com a sombra, né? Porque a gente pode entender o trabalho com o negativo como o trabalho com o contrário, que é a sombra, né? Então, através dessa luz que passa pela sombra, né? É que vai a fotografia no processo de ampliação de uma foto, né? Então, se coloca no ampliador aquele negativo e a luz passa pelo negativo e vai imprimir a sua imagem no positivo, né? Então, na realidade, o Walter Mitty ele faz uma coisa super importante, que é lidar com esse subterrâneo dessa imagem. E é um subterrâneo que, na realidade, é cheio de vida, porque daí a gente tem esse outro personagem, né, que é muito interessante, esse moço que está aqui na foto também, né, que ele é um personagem, assim, que ele tem uma imagem que é muito doce, né, ele fala muito com os olhos, ele não diz muitas coisas, mas ele fala muito com os olhos, ele tem uma dignidade, né, ele tem uma plantinha, né? Então, quando estão desmontando tudo, estão levando a plantinha dele para jogar fora, e ele vai lá e resgata a plantinha dele, né? Então, eu acho que esse gesto, ele mostra que nesse subterrâneo existia muita vida, né? E, na realidade, a vida da imagem da empresa estava nesse subterrâneo, né? Vocês sabem que eu adoro fotografia, eu sempre a fotografia, né? Já passei muito tempo da minha adolescência em laboratórios de fotografia ampliando as fotos. Eu fazia, revelava e ampliava, né? E o ampliar uma fotografia não é simplesmente,
não é uma coisa simples de fazer, né? Porque o ampliar uma fotografia é quase tirar a fotografia de novo. Então, tem uma arte de tirar a foto e tem outra arte de ampliar a fotografia, né? Então, o cuidado, o trato que tu dá para uma fotografia, ele é decisivo. Então, a pessoa que faz o laboratório de fotografia, ele tem que ser um artista também. E daí me chamou, assim, né? Eu não vi nada escrito sobre isso, mas me chamou um pouco a atenção. Me chamou a figura de Hefesto, né? Que é uma figura que fica no, no dentro da caverna, ele fica fechado, ele fica num lugar subterrâneo, criando arte, né? Fazendo, lidando com os metais e fazendo joias desses metais, né? O grande alquimista. Então, acho bem interessante assim as metáforas que podem sair daí, né? Só que o Walter Mitty, apesar de ele ser um excelente laboratorista e ele ser admirado pelo fotógrafo que é o principal fotógrafo da revista, né? Principal colaborador, ele não consegue reconhecer esse valor, né? Então, daí tem o negativo número 25 que desaparece, né? Então, o fotógrafo manda umas fotos para ele para fazer a capa da última edição em papel e diz assim: olha, essas aqui são as melhores fotos que eu já tirei na minha vida. E eu vou te pedir para tu ampliar para a capa da revista o negativo 25, né? E daí desaparece, não tem jeito de achar o negativo 25, né? Então, daí isso ocasiona ele começar a buscar, né? Mas daí eu fiquei pensando, não, tem alguma coisa nesse número 25, não é possível. Daí a gente vai pensar 25 dá 7, né? A soma dos dois números. E daí, bom, não sei se era a intenção ou não, né? Mas a simbologia do número, né? É o triângulo mais o quadrado, que é o espírito mais a matéria. Tá? O simbolismo do sete é esse. Então é interessante, porque é o caminho do filme, né? E daí, junto com esse negativo, o fotógrafo, né, que é o Chan, vai mandar para ele uma carteira, né, de presente, reconhecendo. Então, ali na carteira está escrito o lema da empresa, né? E bom. E daí ele, né, recebe esse presente, ele fica feliz com o presente, mas ele fica assim: nossa, onde é que ficou esse negativo? E ele chega a procurar dentro da carteira, mas não acha, não consegue perceber, saber onde que está o tal negativo. Então, daí tem esse momento que é muito legal, né? Porque esse aqui é o fotógrafo, o Chan, né? E ele tem um momento que a própria imagem da fotografia do fotógrafo dá o sinal e é o chamado do herói, né? Eu cheguei a utilizar esse pedacinho de filme no, na Jornada do Herói para ilustrar o chamado, né? Então, esse fotógrafo, né? Ele é poderoso, né? Ao mesmo tempo ele é o mentor, né? Ele faz o chamado. E eu tenho a sensação que durante todo o filme, né, ele também ele faz um convite muito potente para o Walter Mitty voltar à adolescência dele, né, para ele voltar àquele menino que ele tinha abandonado, né, e acaba que ele faz o papel do pai, né? Então é quase como um grande reencontro com o pai. E daí, bom, daí ele sai, né, pelo mundo a buscar a tal do negativo, e ele vai atrás do fotógrafo para tentar, para saber onde é que o fotógrafo deixou a tal da, enfiou a tal do negativo, né? E daí tem essa cena aqui, né, que eu acho assim maravilhosa. O pessoal falou um pouquinho das cenas que gostou, né? E eu acho essa cena muito linda, né? Porque ele fez toda uma história que ele já chegou num lugar indo atrás, né, do fotógrafo, né? Então acho que aqui ele já está na Islândia, me parece que já está na Islândia, não me lembro direito onde que ele está, mas ele já está num lugar extremo do mundo, né? E daí ele tem que
entrar na aventura mesmo, né? E ele tem que entrar num helicóptero que é super perigoso, que o cara que está dirigindo o helicóptero tá bêbado, né? Então é uma coisa assim que ele acaba desistindo de entrar naquele helicóptero para ir atrás do fotógrafo. Daí aparece a mulher que ele ama, né? E começa a cantar, tá? Essa cena, eu não costumo trazer cenas para vocês nesse percurso, mas essa eu gostaria de passar, né? Porque a letra da música, tá? Que é Space Oddity, do David Bowie, ela é muito significativa e ela é. Essa cena, eu vou pedir que vocês possam olhar ela como a alma do Walter Mitty conduzindo ele para dentro do helicóptero, conduzindo ele para a aventura. Eu enxergo essa cena assim, eu acho ela maravilhosa, né? E essa cena, ela é muito interessante porque aqui tem uma outra homenagem ao cinema, né? Porque essa música do David Bowie é uma homenagem a um filme, que é um filme, o 2001, Uma Odisseia no Espaço, né? Então, ela foi feita inspirada nesse filme, que é um filme bem antigo. Bom, então, eu acho muito interessante que não é o primeiro momento do filme, né? Não é o único, aliás, momento do filme onde ele vai fazer uma referência a outros filmes, né? Eu acho muito interessante isso. Então, daí, né? Ele está no helicóptero e o cara diz para ele, bom, né? O fotógrafo está dentro do navio. Então, tu tem que desembarcar no navio, só que não tem uma plataforma para pousar no navio, né? Então, ele é obrigado a se atirar na água. E daí aqui tem outro simbolismo muito forte, né? Porque esse mergulhar na água é um mergulhar, né? Dentro dele. Então, todo o simbolismo do oceano, né? Ele mergulha, né? E além de tudo, lá no oceano tem um tubarão, né? Que é todos os perigos que é realmente a gente mergulhar dentro da gente mesmo. Então, claro, depois ele é salvo e tudo, e vai entrar no navio, e bom, aí começou toda a aventura, né? Começou a ficar mais radical a aventura. Daí tem aqui esse outro momento, né? Onde ele também, aqui a foto, não consegui uma foto melhor para trazer para vocês, mas é o momento onde ele vai fazer uma homenagem ao Matrix, né? Então, novamente, ele vai mostrar que esse filme também é sobre escolhas, né? Então, novamente, ele vai tentar alugar um carro, né? E daí o cara da agência, né? Que diz, ó, só tem dois carros, um vermelho e o outro azul. Daí ele disse, obviamente o azul é o vermelho, né? Então ele opta pela pílula vermelha, né? Então faz referência direta a mensagem que tem no filme que a gente viu anteriormente, que é o Matrix. E daí, depois de tudo isso, então, ele vai começar a reencontrar o menino que ele deixou, né? Então, esse tomar contato, né, com a aventura e ir buscar esse fotógrafo e seguir a alma, né? Ele vai começar a entrar em contato com aquele menino que ele deixou lá atrás. E daí, então, tem toda uma série de imagens dele fazendo coisas que ele fazia na infância. E aqui, muito especialmente, o retomar do skate. E daí, finalmente, ele vai encontrar o fotógrafo, né? E esse fotógrafo, é aquilo que eu coloquei para vocês. Ele é um misto, né? Ele é um pouco pai, ele tem essa característica de pai, né?
do personagem, ele tem a característica do velho sábio, porque ele é uma pessoa super sábia, ele já viveu muitas coisas e ele sabe das coisas, né? E ele é a pessoa que também provoca o Altermit para a aventura, né? Ao mesmo tempo, porque ele também é um grande aventureiro. Então, só que esse fotógrafo, ele é um cara sábio, né? Então, aqui a gente tem o Cênix também, né? O Cênix, um Cênix que é outro tipo de Cênix, não é aquele que do início do filme do personagem do Altermit, né? Que é um cara que está conformado com a vida, está adaptado, e ele está envelhecendo, ele está se empobrecendo por falta de ação no mundo, por falta de significado, né? Não, esse, pelo contrário, é um cara super vivido, né? Um cara que tem uma sabedoria imensa, e ele a gente pode ver ele como o velho sábio também, né? Então, ele é um Cênix, mas é um Cênix que viveu, né? E tem a sabedoria da vivência e continua vivendo, obviamente, né? E daí ele está atrás de algo que tem que é um valor, que tem um valor especial, né? Que é o tal do gato fantasma, né? Algo que é a capacidade de perceber aquilo, né? Que não está desvendado ao olho comum, né? Essa capacidade de observar os detalhes e de ir atrás daquilo que existe de mais, de um valor mais profundo, que nem sempre é um valor utilitário, né? Então, eu acho que esse gato, ele representa muito essa coisa de um valor que não é utilitário, que é um valor pelo significado em si, pela presença em si, né? Então, esse fotógrafo, ele é alguém que pode valorizar isso e pode ir atrás disso. E daí, ao contrário do que a gente pensa, né, que ele subiu uma montanha, ele está lá no, nos Alpes, acho que do Himalaia, né? Então, ele está atrás do gato que né, que ele então que ele foi, fez tudo isso para tirar a foto, né? E daí, quando ele está com o Altermit, aparece a foto diante das lentes dele, né? E daí ele convida o Altermit para ver, né? Então, essa passagem dessa sabedoria, desse ver, veja isso que é especial, né? E daí o Altermit pergunta, tá, quando é que tu vai tirar a foto, né? Tipo assim, tu tá aqui para isso, por que que tu não tira a foto? E daí é a coisa mais bonita, realmente, essa cena, né? Porque ele diz, às vezes eu não tiro, porque eu gosto daquele momento, né? E se eu me distrair tirando a foto, eu não vou curtir o momento. Então, daí ele desmancha completamente com o valor, né? O motivador que seria subir a montanha para tirar a foto do gato, e o grande troféu é a foto do gato. Não, o grande troféu é o viver aqui agora, não é a foto do gato. Bom, e daí então se revela, né, de que na realidade o negativo 25 estava na carteira que o fotógrafo deu para o Altermit, e que lá, por uma série de motivos que você se lembra no filme, ele jogou fora a carteira. Ele jogou fora a carteira e estava, na realidade, o negativo escondido numa coisinha assim da carteira, né? E bom, daí ele volta, né? Super chateado, e daí ele descobre que a mãe, né, guardou a carteira para ele. Então, é muito interessante também a presença dessa mãe, né? Porque ela é uma mulher já de idade, né? Uma mulher comum, uma mulher que sabe fazer bolos e tortas, né? E é uma mulher que tem uma sabedoria, uma tranquilidade, né? Então, tinha um tal de um piano que ela tinha lá no outro apartamento maior onde ela vivia, que tinha sido dado como presente pelo pai
do Walter Mitty para ela. E o Walter Mitty acha que nossa, que tem que manter aquele piano e faz de tudo para enfiar o piano no, dentro do apartamento, até que eles decidem que tem que vender o tal do piano, né? E é libertadora a venda do piano, porque na realidade a mãe dele não dava tanto valor para isso, né? O valor estava, ela dizia, não, o valor é aquilo que a gente vive, né? Então, ela é uma mulher que abençoa a presença dele, né? Então, é uma mãe muito positiva, né? E a gente vai vendo ao longo do filme que, na realidade, quem se impôs, né, aquela forma de lidar com responsabilidade quanto à mãe era o próprio Walter Mitty, que não era uma exigência dela, né? Então, para mim me faz muito lembrar o oráculo, né, do Matrix, né, e também a deusa, né, do Novíssimo Testamento, que é esse reencontro com essa mulher mais velha e sábia, né, que tem sabedoria, mas que é muito simples, né, que na realidade cozinha tortas, né. E através das tortas, né? Essa torta também é um fio condutor dentro da aventura, né? Porque era a torta que faz com que o Walter Mitty se dê conta que o fotógrafo esteve no navio, né? Porque ele recebe essa torta dentro do navio quando ele é resgatado. Depois, lá mais adiante, ele oferece a torta para um pessoal lá que estava meio querendo brigar com ele, não queria deixar ele continuar o caminho. Daí ele oferece a torta, o pessoal adorou a torta, e daí já faz amizade com esse pessoal, né? Então, é essa mulher que é fabricante dessa torta, né? Então, ela tem um significado bem importante, né? E que para mim entra no mesmo arquétipo desses dois outros personagens que eu acabei de falar. E bom, e daí então, né, que depois de toda ele conseguir retomar o negativo, então sai a capa da revista, porque ele não quer nem olhar que tem no negativo, que ele estava tão chateado, né? Então ele não quer nem olhar, e daí, bom, daí sai a edição da revista, onde na realidade, o fotógrafo faz uma homenagem a todas as pessoas que trabalham na revista, né? Dando ênfase ao trabalho dele, né? Então, mostrando ao Walter Mitty que o trabalho dele, né, lá no laboratório, que esse trabalho que aparentemente era tão enfadonho, era um trabalho super importante, né? E mesmo com a foto, esse instante que ele tira a foto do Walter Mitty, né? Ele mostra a paixão do Walter Mitty pelo trabalho dele também, né? Então, é também essa coisa da imagem reveladora da própria fotografia, né? E daí, bom, daí o que que acontece, né? Acaba o filme, ele com agora me faltou o nome da personagem, mas ele com essa mulher que ele ama, né, que eu identifico muito com a Alma, né, de mãos dadas caminhando. E eu acho muito interessante, porque em algum lugar lá do filme fica claro que ele tem atualmente, né, durante, ou não atualmente, mas no filme, né, ele tinha 42 anos, né? Então, é bem interessante isso, porque é como se no final do filme ele faz uma síntese da identidade dele, né? Porque ele foi lá para o Puer, né? Ele vai até o Puer e vive aquela grande aventura, mas ele não fica lá no Puer, porque ele não é mais um menino de 14 anos, né? Então, ele não fica lá, ele não fica fixado em ter que fazer uma aventura atrás da outra, atrás da outra, atrás da outra. Não. Mas ele volta e ele já não está adaptado àquele mundo de onde ele saiu, né?
Então, é como se nesse momento aquele aspecto mais cinza, mais pesado, né? De um Cênix que amargo, né? Ele é como se o encontro com o fotógrafo e também a homenagem que o fotógrafo faz a ele resgatam o valor de tudo que ele viveu também no período após a morte do pai, né? Então é como que ele consegue integrar isso, e daí esse momento representa um casamento sagrado, né? Porque ele, na realidade, integra a alma no cotidiano dele. Então ele integra o desejo da alma, né? Aquele desejo profundo dentro de uma cotidianidade que não é já a cotidianidade de um menino e nem de um velho, mas de um homem de 42 anos que quer viver a vida de uma determinada forma e que pode viver essa vida de uma determinada forma. E assim finaliza o filme, né? Porque esse final é uma grande promessa, né? Na realidade, está começando uma nova história. Pode ser que nesse momento ele receba justamente o caderno em branco e possa começar a escrever uma nova história.